Olá, estudantes, sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Eu sou a professora Juliana e vou dar continuidade às nossas aulas do sétimo ano. Para isso, peguem o material necessário, o caderno ou uma folha para anotação, caso não tenham um caderno, lápis, borracha, caneta e apontador, e um dicionário que vai ficar do ladinho aí na aula de hoje, ok? Anotem também a nossa data de hoje e a aula de língua portuguesa. Vou deixar uns minutinhos para vocês se organizarem e a gente já volta. Vamos retomar o que nós vimos na aula anterior. Na aula anterior, nós lemos o texto Quais são os impactos do desmatamento? Lemos também o texto Desmatamento da Amazônia cai em janeiro, mas futuro permanece uma incógnita. Vimos sobre as ideias principais e secundárias dos textos. Aprendemos um pouquinho mais sobre as conjunções e algumas de suas classificações. E, por último, nós vimos esse anúncio publicitário, em que tinha Chapeuzinho andando em uma floresta com árvores devastadas. Na aula de hoje, nós vamos nos aprofundar um pouquinho mais sobre esse gênero, o anúncio publicitário, e vamos aprender um pouco mais sobre os textos verbais e não verbais. Para começar, eu quero relembrar com vocês o texto lido na aula passada. Vimos na última aula que um anúncio publicitário visa apresentar ao público determinado produto, marca, ideia ou serviço, com o intuito de atrair e convencer os consumidores a adquirirem ou aderirem o que está sendo apresentado. E você, sabe qual é o objetivo do anúncio ao lado? Marque um X na alternativa correta. Então, na última aula, a gente viu um pouco a análise, né, dessa imagem. E agora eu quero saber sobre o objetivo desse anúncio. Por que que ele foi criado? Vou deixar um minutinho para vocês pensarem e eu já volto com a resposta. Thank you.
Então, o que, que vocês assinalaram? Será que o objetivo desse anúncio é levar o leitor a uma reflexão? Será que o objetivo é vender um produto ou o objetivo é propagar um serviço? Com certeza, não há dúvidas aqui que esse anúncio foi elaborado a fim de levar o leitor a uma reflexão sobre o desmatamento e as suas consequências. Agora, nós vamos refletir sobre esse outro anúncio publicitário, que traz uma ampulheta. Então, eu vou fazer a leitura da parte verbal do texto e depois a gente volta para fazer a análise da parte não verbal do texto. Então, aqui embaixo dessa campanha, está escrito assim: não há mais tempo. As florestas brasileiras estão sendo dizimadas. E se não agirmos agora, elas farão parte do passado. O Brasil pode se desenvolver sem desmatamento. E a parte em branco diz assim: não deixe que as florestas do Brasil fiquem no passado. Então, eu coloquei aqui duas questões para a gente refletir. Essa campanha nos traz uma ampulheta. O que, que é uma ampulheta? Vocês conhecem esse instrumento? A gente já vai falar um pouquinho mais sobre ela. Então, vejam que essa ampulheta traz aqui uma árvore na parte de cima e na parte de baixo traz um pó, ou seja, essa árvore está se transformando em pó. Então, pensem comigo, por que, que esse objeto foi utilizado nesse anúncio? O que, que essa ampulheta representa? E o que é uma ampulheta? Eu vou mostrar para vocês o que, que é uma ampulheta. Ela é um aparelho utilizado para medir o tempo. O tempo dessa ampulheta é contado, né, a partir do momento em que ela é virada. Então, quando a gente vira a ampulheta, o tempo começa a ser contado. E enquanto a areia escoa de um lado do reservatório a outro, é o tempo que está decorrendo. No caso dessa ampulheta que eu trouxe, ela tem 30 segundos. Então, quando toda a areia da ampulheta terminar, significa que passou 30 segundos do tempo. Agora, você vai responder para mim qual é o objetivo do anúncio. Será que o objetivo desse anúncio é convencer o consumidor a comprar um produto? Ou conscientizar o público sobre o desmatamento? Ou promover uma empresa? Vocês vão marcar na alternativa que vocês acham que é correta e eu já volto com a correção. Thank you.
analisando a parte verbal e a parte não verbal desse anúncio, a gente pode concluir que o objetivo dele é conscientizar o público sobre o desmatamento. Então, para responder essa questão, vocês tinham que fazer uma análise do que está escrito e também da imagem. Ainda sobre esse assunto, eu vou deixar aqui mais uma atividade. Releia a legenda abaixo da imagem. Não há mais tempo. As florestas brasileiras estão sendo dizimadas. E se não agirmos agora, elas farão parte do passado. A quem faz referência o pronome elas em destaque? Então vocês vão ter que pensar quem são esse elas. Respondam em seu caderno e daqui a um tempinho eu volto. Voltando com a correção, vocês teriam que me falar a quem faz referência o pronome elas. Não há mais tempo, as florestas brasileiras estão sendo dizimadas e se não agirmos agora, elas farão parte do passado. Esse pronome elas está se referindo às florestas brasileiras. Então, não há mais tempo, as florestas brasileiras estão sendo dizimadas e se não agirmos agora, as florestas brasileiras farão parte do passado. Mais um exercício ainda sobre esse anúncio. Vocês vão assinalar para mim a alternativa incorreta, a que está errada. Então, analisem comigo. Alternativa A. Mostra esse anúncio, né? Mostra a árvore transformando-se em pó ao passar para a parte inferior da ampulheta, o que simboliza sua morte. Aí, nessa atividade, vocês têm que lembrar do funcionamento da ampulheta, né? Quando cai a areia, significa que o tempo está passando. Alternativa B. O trecho elas, as florestas, farão parte do passado, significa que as florestas irão acabar. Ou alternativa C. Inverter a ampulheta significa facilitar que as florestas continuem sendo destruídas. Pensem rapidinho e eu volto daqui a pouco com a resposta. Thank you.
Então, voltando aqui com a resposta sobre o anúncio, assinale a incorreta, a errada. A. Mostra a árvore transformando-se em pó ao passar para a parte inferior da ampulheta, o que simboliza sua morte. Então, aqui ela está verdinha e, conforme o tempo passa, ela está se transformando em pó, o que provavelmente sim simboliza a morte dessa árvore. Então, a alternativa A está correta. B. O trecho elas farão parte do passado significa que as florestas irão acabar. Novamente, a ampulheta refere-se aqui ao tempo que está passando. Então, sim, conforme o tempo vai passando, as florestas irão se acabar. Então, a alternativa B está correta, vocês não podem assinalar. E a alternativa C? Inverter a ampulheta significa facilitar que as florestas continuem sendo destruídas. Gente, se nós invertermos a ampulheta, a árvore vai parar de ser destruída, ela não vai mais virar pó. Então, a alternativa correta é a alternativa C, que na verdade vocês deveriam ter marcado a alternativa errada com relação ao anúncio. Então, vocês deveriam marcar a alternativa C. Vamos saber um pouquinho mais sobre o anúncio publicitário e sobre a propaganda. O anúncio publicitário visa apresentar ao público determinado produto, marca, ideia ou serviço, com o intuito de atrair e convencer os consumidores a adquirirem ou aderirem ao que está sendo apresentado. Então, ainda sobre esse tema, eu trouxe aqui mais um anúncio publicitário para a gente pensar, para a gente refletir. O exercício 4 fala assim: sabendo que o anúncio publicitário visa apresentar ao público determinado produto, marca, ideia ou serviço, reflita: qual é o objetivo do anúncio ao lado? Então, antes da gente pensar nesse exercício, vamos fazer bem a análise da parte verbal e não verbal desse anúncio. Então, vejam que na parte de cima está escrito jogue limpo com o meio ambiente e aparece um ambiente limpo. Mais para baixo está escrito assim: marque com um X os 7 erros na figura abaixo. E aí vem uma imagem, né, da praia suja, com pneu, com restos de comida, enfim. Então, para fazer esse exercício, vocês vão ter que refletir. Qual é o objetivo do anúncio ao lado? Será que é apresentar ao público um novo produto que acaba de lançar? B, conscientizar o público sobre a importância de se preservar o meio ambiente? Ou C, solicitar ao público que identifique os 7 erros da imagem? Qual será o objetivo desse anúncio? Eu vou deixar um tempinho para vocês pensarem e eu já vou voltar. Thank you.
contando com a resposta, qual é o objetivo do anúncio ao lado? A. Apresentar ao público um novo produto que acaba de lançar? Que produto, né? Com certeza não é essa a alternativa. B. Conscientizar o público sobre a importância de se preservar o meio ambiente? Ou C. Solicitar ao público que identifique os 7 erros? Nesse anúncio está escrito, né, marque com X os 7 erros na figura abaixo. Mas essa foi só uma estratégia que o autor dessa propaganda utilizou para chamar a atenção do público. E não é o objetivo do anúncio. Então vocês deveriam marcar a alternativa B, conscientizar o público sobre a importância de se preservar o meio ambiente. Agora nós vamos para o texto 3. Também é um anúncio publicitário, também tem essa temática do meio ambiente e também traz uma parte verbal e uma parte não verbal para análise. Então vejam que na parte não verbal do texto nós temos uma árvore com olhinhos e uma pessoa deitadinha embaixo dela. Na parte verbal temos o seguinte: faça um acordo com o meio ambiente. Você cuida dele a partir de hoje e ele continua cuidando de você como nos últimos milhões de anos. Então eu vou deixar aqui dois exercícios para vocês pensarem. O exercício 5, qual é o objetivo do anúncio ao lado? E o 6, as palavras ele e dele no anúncio ao lado fazem referência a que palavra? Então, analisem a parte não verbal, analisem a parte verbal e eu já volto para a correção. Atividade 5. Qual é o objetivo do anúncio ao lado? O objetivo é promover um produto ou promover uma ideia, a ideia de preservação do meio ambiente? Com certeza aqui é a alternativa B. E na questão 6, as palavras ele e dele no anúncio, aqui a análise da parte verbal do texto, fazem referência a que palavra? Então, vamos voltar e fazer a leitura. Faça um acordo com o meio ambiente. Você cuida dele. Quem é esse dele? A partir de hoje, e ele continua cuidando de você. Quem é esse ele? Quem é esse dele? Será que faz referência a acordo ou será que faz referência a meio ambiente? Então, a alternativa certa é a alternativa B, né? O ele e o dele fazem referência a meio ambiente. Ainda sobre o texto 3,
Eu quero que vocês me respondam. Qual é a função dos dois pontos na frase abaixo? Então, eu reproduzi o que está no cartaz, reproduzi para a gente entender um pouquinho melhor o exercício. Faça um acordo com o meio ambiente. Dois pontos. Você cuida dele a partir de hoje e ele continua cuidando de você como nos últimos milhões de anos. Por que será que esses dois pontos foram utilizados nesse contexto? Uns minutinhos para vocês responderem e eu já volto. Vamos lá, vamos ver se vocês acertaram a essa questão. Os dois pontos antecedem, ou seja, vem antes, né, de uma explicação que será dada. Os dois pontos servem para indicar que após ele vai vir uma explicação sobre o que foi dito anteriormente. Agora, no exercício 8, vocês vão ter que analisar a linguagem verbal e a linguagem não verbal do anúncio. Mudou o anúncio, não é o mesmo. Parece, mas não é o mesmo. A quem se refere o pronome elas no texto, na parte verbal do texto? Que diz assim: elas te amam tanto que não conseguem viver sem você. Literalmente. Então, na atividade 8, está pedindo para que vocês digam a quem se refere o pronome elas. Elas te amam tanto. Quem são elas? E na atividade 9, na sua opinião, o que significa a expressão adote o verde no contexto mostrado? Vou deixar uns minutinhos e eu já volto para a discussão. Thank you.
Então, voltando com a resposta, a quem se refere o pronome elas no texto? Elas te amam tanto. O pronome elas refere-se às árvores ou também à natureza, que depende da interpretação, né? Elas te amam tanto. Significa assim, as árvores te amam tanto que não conseguem viver sem você, literalmente. E na atividade 9, na sua opinião, o que significa a expressão adote o verde no contexto mostrado? O que significa adotar o verde? Essa expressão pede para quem está lendo o anúncio acolha a natureza e cuide dela. Por isso, adotar o verde significa adotar a natureza. Agora, mais uma atividade de reflexão e de criatividade. Atividade 8. Imagine que a figura ao lado faz parte de uma campanha sobre o meio ambiente. Pense em uma frase para compor essa imagem. Seja bem criativo. Então, nós vimos que nas campanhas que nós estudamos hoje, todas elas trazem algum texto, alguma parte verbal que se comunica com a parte não verbal do texto. Então, analisem essa imagem, vejam todos os elementos que ela traz e escrevam uma frase, como se fosse uma campanha sobre o meio ambiente. Eu vou deixar uns minutinhos para vocês fazerem e eu já volto. Thank you.
Nessa atividade, eu não trouxe nenhuma sugestão de resposta, mas o que, que vocês poderiam pensar para fazer essa frase? Algo em torno de a natureza está em suas mãos, ou o que você pode fazer para melhorar a natureza. Tudo que vocês escreveram que tenha esse contexto, vocês acertaram, ok? E agora uma última atividade também de muita reflexão, de muita leitura de imagem. Vocês vão ter que escrever um pequeno parágrafo explicando essa imagem. Então agora vocês vão escrever mais que uma frase, vocês vão escrever um parágrafo analisando essa imagem. Então o que, que vocês podem levar em consideração para escrever esse parágrafo? Percebam que uma parte do planeta Terra está seca, está sem vida, tem fábrica poluindo e também tem algumas pessoas juntando o lixo que alguém deixou. E do outro lado desse planeta, nós temos verde, nós temos o azul que representa o mar e também temos pessoas fazendo determinado trabalho. Então, pensem sobre isso e escrevam um parágrafo de 5 ou 6 linhas contando um pouquinho sobre o que, que vocês estão vendo na imagem. Eu vou deixar um tempinho para vocês responderem e eu já volto com uma sugestão de resposta. Thank you.
tratando aqui com uma possibilidade de resposta, o que, que eu coloquei? Que a imagem mostra dois lados do que parece ser o planeta Terra. De um lado, as cores estão escuras, as árvores sem folhas, o solo arenoso e há uma fábrica poluindo o ar. Do outro, há a cor do mar e das folhas, que estão vivas. Na imagem também aparecem pessoas que aparentam estar limpando o planeta Terra, recolhendo lixo, plantando e regando árvores. Então, rapidinho eu expliquei o que eu observei nessa imagem, ok? E na nossa próxima aula, nós vamos ver o que é uma reportagem. Será que vocês conhecem esse gênero? Já leram alguma reportagem? Então fica a dica, o nosso encontro na próxima aula. Até mais!